malvada. Brava na ponta da pica que não para. Tenta malvada. Brava na ponta. Beleza, como é que tá vocês, seus bonitões, seus bonitonas? Galera, desculpa aí primeiramente pela demora de vídeo, eu tive que fazer uma viagem urgente a negócios, novidades em breve aí. Galera, segue meu Instagram, tá aí na descrição, tropinha, por favor, quem é da comunidade FF, ou tá movimentando muito bem ele lá agora. É isso aí, tropinha. E tamo junto, mais um vídeo insano aí pra você, galera. Então, é nóis. Galera, sugestão de vídeo, opiniões, crítica construtiva, pode mandar aí, tropinha. Valeu, é nóis. Vídeo novo, hein? No ritmo do brega funk. Eita! Quer se tornar um bonito, tropinha? Se inscreve aí, rapaziada. Tamo junto. Minha xereca é de mel, eu nem certeza tá no banho. Minha xereca é de mel, eu nem certeza tá no banho. Sacadinha que delícia, vai socando. Sacadinha que delícia, vai socando. Vai com ideia, fica de boca, vai de boca, vai de boca. Minha xereca é de mel, eu nem certeza tá no banho. Da higiene beach, é esse nome mesmo?